Pelo outro para autoestrada, mais uns 20 minutos. Daí era programado lá do Jumatis. Qual que eu chamo? Estou contando com ele. Isto é a depois que eu disse mais do que eu disse. Mas é depois que era a produção do Beto Enxato, que é só o outro, na alta parte. O quarto é o resultado, né? O problema é que o quarto é esse antigo Enxato tem zile. Seringa, da, păi așa se face. Hai și în stare să zgâmâi. Nu ți-a trecut nici acum? Oh, oh, oh. Da, da, te și zgâmâi la ele de le găsești damblalele duri.